Senhoras e senhores, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Eu sou o Pati, se você quer gameplay, o lugar é aqui. Eu acho que falei Pati, foi muito rápido. Olha, mano, tem uma mina jogando paciência ali, velho, eu vi! Sejam muito bem-vindos, estamos aqui com Project Octopal. Nossa, eu tô com a língua toda agarrada, né? Project Hospital, o Projeto Hospital. Um jogo onde nós temos que cuidar de um hospital. Eu joguei muito Demi Hospital quando eu era mais novo com as minhas irmãs, eu sempre gostei muito. E esse jogo aqui é uma pegada um pouco mais hardcore. Tem também o Two Point Hospital, se vocês gostarem. A gente pode trazer o Project Hospital até o fim, depois a gente pode jogar o Two Point, enfim, não sei. Mas por enquanto, é só uma gameplay pra vocês conhecerem o jogo, que eu acho que é uma pegada bem legal, o gerenciamento de hospitais. Tem uma parada muito louca, a construção, dá pra fazer um hospital bonitão, que nem vocês estão vendo aí, esse é bonito, hein, mano? Enfim, a gente vai começar, eu já fiz os três tutoriais pra aprender, então a gente vai começar uma campanha, e a pergunta é: será que eu sou capaz de tirar esse hospital da falência? Essa é a ideia. O jogo tá em português, mas às vezes a tradução falha um pouco, não é um problema, eu vou traduzindo sempre que for em inglês. Mas a pegada é essa, a gente vai gerenciar um hospital, esse inclusive já está construído, e o nosso objetivo é ter toda uma estrutura para atender os pacientes com as mais diversas doenças que eles chegam e não deixar eles morrerem, né? Em resumo é isso. Bom, oi chefe, como foi o curso de atualização? Você fez certo? Vamos precisar de todas as suas habilidades se quisermos desafiar a empresa Misfire Medical. Sabemos que você costumava trabalhar para a Misfire Medical e os ajudou a se tornarem os melhores. Mas a ganância deles é o que faz você sair. É o que fez você sair. Como você, queremos dar às pessoas o melhor atendimento possível. E com sua ajuda, nós conseguiremos. Estamos em apuros com esse hospital. Nosso gerente pegou um empréstimo enorme do banco e correu com todo o dinheiro, beleza. Nós suspeitamos que ele estava trabalhando para a Misfire Medical e eles simplesmente não querem que tenhamos sucesso. Eles podem conseguir isso agora. Isso porque, caso não conseguimos devolver o dinheiro ao banco, teremos que fechar esse hospital. Então, precisamos que você faça aquilo que você faz melhor e nos ajude a sair dessa situação. Como você é novo aqui, o banco permitirá que você pegue mais dinheiro emprestado. Mas é melhor contrair mais dívidas apenas se isso for absolutamente necessário. Você pode aumentar a renda completando os objetivos dos nossos planos de saúde parceiros. Se você terminar todos eles, eles podem até enviar mais pacientes, isso deve facilitar o seu trabalho. Outra boa maneira de conseguir aumentar o fluxo de caixa é o prestígio. E o prestígio é concluir eventos com sucesso consecutivamente. Mas tenha cuidado, falhar os eventos pode ter efeito contrário. Agora vá e fique de olho no banco para devolver uma parte do dinheiro sempre que possível. Porque assim você pode diminuir os juros que paga todos os dias, certo? Então cá estamos nós, uma coisa que já não me ensinou é baixar andares, mas, mano, o hospital é gigante. O bagulho não foi nem questão de começar com um hospital pequenininho, já começou brabo. Tem um saldo bancário acima de zero, trate 10 pacientes por dia. A minha situação financeira no momento é bem de grana, hein? É que a gente tem 1.600 dólares de juros diário e uma dívida de 160... Gente, eu não sei fazer isso, não. 160 mil. E eu tenho em caixa 100 mil. Cara, eu posso inclusive... Ah, já paguei um pedacinho, ok. Pra começar bem. Beleza, a gente tem que dar uma olhada agora no hospital. A gente tem aqui uma tabelinha de tudo que o hospital precisa, certo? No caso aqui, por exemplo... Tá tudo meio mal feito, a impressão. Ah, não, tá tudo funcionando. Não, ó, a gente não tem pessoal diurno, a gente não tem médicos, cirurgiões, anestesistas, enfermeiros. A gente não tem praticamente nada. Quarto de plantão, então, por exemplo, a quarto de plantão tá faltando médico. Posto de enfermagem tá faltando 3 enfermeiros. Unidade de diagnóstico, mano, tá tudo cagado nesse hospital. No andar de cima também. Ué, que engraçado, gente. Mas quem que essas pessoas estão andando pelo hospital, então? Tá estranho isso aqui. Pera aí, deixa eu voltar pro jogo aqui, porque tem uma galera aqui, mano. Como assim? Essa galera aqui é contratada, jogo. Ué, que loucura. Tem aqui, ó, zelador, mano. Tem uma porrada de zelador, velho. Não dá pra entender. Ah, tá. Eu não tenho cirurgiões. Ok, vamos dar uma olhada. Ok. Aqui eu posso ver. Ah, beleza. Calma, tava fazendo errado. Beleza. Emergência, certo? Nós temos quarto de plantão, posto de enfermagem, sala de observação e politrauma. E tudo isso tem... pessoas. Os vermelhinhos é porque tem algum problema e a gente precisa ver isso, mas ok. Na questão de radiografias, que é esse aqui, também tá tudo redondinho por enquanto. A gente tem também laboratórios médicos, mas temos problemas aqui, por exemplo. Não sei qual pode ser esse problema. Porque aparentemente tem funcionários, né? Então, laboratório, carga de trabalho dia nenhuma. Que? Mas o rapaz tá aqui, gente. O que tá acontecendo? Engraçado, velho, porque as paradas estão meio que feitas nesse... É engraçado, né? Tipo, meio que tá feito e meio que não tá feito. Que coisa estranha, mano. Porque, olha, me alerta aqui, mas... Tem equipamento, tem tudo. Bom, vamos dar uma olhada, vamos ver o que tá acontecendo aqui com esse hospital. Talvez eu tenha que diminuir ele pra construir, pra consertar essa dívida. Ó, os pacientes estão vindo,
Vamos ficar de olho nos pacientes. Aqui é um paciente. Ele tá passando pelo diagnóstico básico ali, ó. Ali é a salinha de espera, bom saber. Vamos dar uma olhada em como tá sendo o atendimento. Olha, ele tá com dor no polegar e mais 3 sintomas ocultos. Vamos ver o que, que vai acontecer aqui. A gente vai acompanhar o Paulo Amorim, que tem 23 anos, é contador e ele tem seguro de vida da Vida Continua, certo? Vamos dar uma olhada o que tá acontecendo com o Paulo, velho. Qual que é a dele, mano? Bom, o Paulo ali foi. Banheiro. Tá dando uma... Ué, cadê o Paulo? Beleza, já descobriram que ele tem síndrome do túnel cárpico e ele precisa fazer uma cirurgia endoscópica. Só que ele foi pra observação. E a gente não tem uma sala de observação, é isso? Sala requerida, sala de observação. Vamos observar se temos uma sala de observação. Carga de trabalho dia tá errado, carga de trabalho noite nenhuma. Como assim, velho? Isso eu não tô entendendo. O jogo... Mano, o jogo não me ensinou algumas coisas. Isso tá foda. Aqui é quadro de funcionários, certo? Depósito de limpeza. Eita, caralho, não tá fazendo sentido nenhum, mano. Pô, porque... Como não tem carga de trabalho, gente? Que loucura é essa? Que loucura é essa, jovens? Ó, o Paulo tá aqui, tem outro mano aqui. Mas tá verdinho, então em teoria tá funcionando. Eu não tô entendendo. Eu pensei que eu tinha entendido como joga o jogo, mas não sei não. Vamos lá, tá falando que não, mas tá aqui, ó. Ele tá se tratando, sabe? Ah, não. Ele tá em observação. Ok, tá funcionando, gente. Parece que o hospital ainda não carregou, mas ele tá funcionando. Internação na enfermaria. Sala requerida e enfermaria, mas tem enfermaria, tá? Bom, vamos ver, calma, não tô entendendo, deixa eu seguir ele aqui. Beleza, ele tá ali numa enfermaria, ok. Ele vai ficar ali agora até melhorar, né? A princípio, a informação que eu tenho é que tá tudo funcionando, ó. Ele tem uma enfermariazinha, uma TV, ele tá internado, um quartinho agradável. Engraçado que parece que tá tudo funcionando no laboratório, né? O objetivo de plano de saúde foi concluído. Trate 10 pacientes por dia. Recompensa, 20 mil de subsídio do governo. Ok. As coisas estão simplesmente se solucionando, né? Isso que é engraçado, eu não tô fazendo nada. Aqui, ó, nossos pacientes estão bem, nossa limpeza tá ok. A gente tem um monte de pacientes tratados. Cara, tá tudo funcionando muito bem nesse hospital, eu não tô tendo que fazer nada, é isso que é muito estranho. Que fita, né? Deixa eu mudar a câmera pra cá, vocês vão chegar melhor se eu colocar a câmera aqui. Estão vendo? Tá meio que normal. Eu não sei o que que tá querendo que eu faça. Departamento planos de saúde. Tô indo bem. Ambulâncias temos. Não preciso de mais. Nossas finanças estão ok. Inclusive eu vou continuar resolvendo aqui nossa dívida. Já baixamos ela aí pra 100 mil. Opa, ok, ali é um ponto a se preocupar. É ele que chegou. Ferimento no joelho, hematoma, inchaço. A gente já sabe que o negócio dele é deslocamento de joelho. Bom, nada demais ainda assim. Cara, todos os nossos pacientes estão bem. Quem, mano, honestamente, não sei o que tá acontecendo. Eu queria ter construído meu próprio hospital, tá ligado? Vai ficar de noite.
Salas ociosas, 8. Salas com carga de trabalho crítica, 0. Que salas que estão ociosas? Talvez eu possa melhorar aqui. Ih, agora eu entendi, ó, porque o dinheiro não tá fechando no azul. Beleza. A gente vai realmente precisar demitir umas pessoas aí. Bom, beleza. Vamos ter que fazer uns cortes. Ok. Começa a me preocupar. Vamos dar uma olhada em funcionários. É isso que eu quero ver. Espera, clica aqui. E aqui. Os funcionários estão aqui, não estão, ó. Pacientes. Aqui tá o nosso pessoal. Pode deixar o tempo até, Eva? Não, o tempo pausou sozinho. Bom, vamos lá. A gente tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Mano, a gente tem umas 20 pessoas na emergência, certo? Temos dois adjuntos. Eu vou fazer o seguinte, eu vou despedir aqueles que têm os mais fraquinhos. Então, por exemplo, o Christopher. Cara, ele tá tranquilo, velho. Vou demitir esse cara, mano. Demitir. Certo? Então vambora. Uma adjunto já foi. Especialistas temos dois. Eu vou demitir a Judy. Pode demitir. Sério. Inclusive a Carol Jackson vai se tornar a líder do hospital. Isso é importante. Porque ela manda, entendeu? Então ela influencia nos outros. Mano, eu acho que a solução vai ser isso mesmo. Já foi um adjunto, um especialista, chefe de sessão, vou deixar. Tem dois especialistas aqui também. E eu vou demitir. Cara, a Elizabeth ganha muito bem. E ela é muito melhor que o David. Então o David vai ser demitido também. Demitimos também. Dana Davis, chefe de sessão, enfermeira especialista, estudante de enfermagem, tem três estudantes de enfermagem, eles recebem muito pouco. E tem. O que é isso aqui? O que a Dana tem essa mãozinha? Cuidado do paciente. Enquanto a Dana tem isso, o Robert tem 44 e ele é recepcionista, e ela é enfermagem clínica. Robert, você também será demitido. Seu salário é muito alto, não tem necessidade disso. Tá. Dana é estudante de enfermagem. Tem três estudantes de enfermagem que eu posso deixar aí. Mano, o zelador tem muito, velho. Vamos ver como é que são os salários. Eu vou demitir o pessoal com. Putz, eu não vou demitir o David. Ele tem o maior salário, mas ele tem 63 anos, velho. Vai ser muito difícil pro David conseguir um emprego. Vamos mais novos. A Kate, por exemplo, vai ser demitida. E o Casey Jackson. Ele tem 55 anos. É foda, mas fazer o quê, mano? Beleza, vamos ver se a gente consegue alinhar um pouco das economias do hospital aí. Porque era muita gente, mano, não fazendo nada, tá ligado? Então eu tive que demitir uma galera mesmo. Ó, a galera noturna, velho. Mano, é muito insano isso, velho. Tem muita gente. Fechar o departamento. Não, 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 não. Cancela. Cadê? Ó, o depósito de limpeza aqui tem dois aqui, ó. Vambora, vamos ver o que acontece agora. Agora eu vou dar um grau. Agora eu acho que eu vou dar uma segurada nas economias. Vamos ver, ó. Planos de saúde, nananã. Salários, ó. Os salários vão cair pra caramba, velho. Aqui, ó. Eu tava ganhando 7.400 só de salários. 6.600. E aí, salários da internação, 5.300. Mano, eu não demiti a galera da internação, hein, velho. Foi só da emergência. Caraca, cadê, velho, a galera da internação? Centro de tratamento intensivo. Ah, tá, ó. Raio-X, velho. Você é louco. Vamos acumular uns raio-X aí. Deixa um maluco muito bom. Ó, o melhor que eu tenho é esse Frank Garcia. Eu vou demitir esse maluco. Mary King. Nossa, velho. Muitos zeladores. Não, um zelador pra cuidar da. Ah, tá. Deixei noturno e diurno, noturno e diurno. Beleza, fiz certo. Laboratório. Cara, e aí? Laboratórios médicos, mano. Putz, dois são baratinhos. Mano, tem três técnicos durante o dia. Não tem necessidade disso, mano. Eu vou demitir os. Não, vou deixar só o Joseph. Vou demitir os outros dois, que estão mais baratos.
Tá, beleza. Dia à noite. Mano, nem ferrando. Demite mais dois aqui. Vai ficar só um técnico por período. Fechou. E cadê? Centro de tratamento intensivo. Adjuntos, enfermeiro especialista e residente. Mano, um zelador só. O John já tá mais velho e recebe menos. Então, uma zeladora só. Cara, enfermeiro especialista durante o dia. Não. Ah, não. Ok, aqui tá certo. Beleza. Não vai faltar pessoas pra trabalhar. Ok. Gente, eu preciso salvar as economias do hospital, né? Demitiu uma galera. Vamos ver agora o que vai acontecer no próximo dia, né? Mano, demitiu uma galera, velho. Objetivo concluído. O plano de saúde foi concluído, alcança 65% de prestígio e ganha 25 mil de subsídio do governo. Beleza. Eu vou dar uma segurada no... Não, apesar que, mano, posso diminuir os juros que eu pago já pro banco, hein, velho. Já que o meu objetivo é isso aqui, vamos dar uma forçada. Ó, porque a galera ainda tá parada, velho. A galera fica aqui trocando ideia, assistindo TV e tal. Tudo bem que eles têm que estar preparados pra uma emergência, mas... Mano, como eu tô de ambulância? Tem ambulância pra cacete também, não tem? Tem, mano. E na real. Não dá pra tirar, mano. Não, eu não vou comprar mais ambulância. Muito pelo contrário, eu quero cortar as ambulâncias, mano. Rapaz, eu queria. Sabe o que eu pensei? Que essas primeiras missões eu ia, tipo, construir meu próprio hospital, tá ligado? Mas eu peguei um hospital já, tipo, no grau, mano. É muito pauleira, velho. Então, olha, beleza. Médicos, um pra dia, um pra noite. É, aqui são enfermeiros, um para dia, um para noite, sem técnicos, zeladores pouquíssimos, beleza, mano. Limpamos, deu uma limpada na galera. Não, vambora, segue o baile. É muito bonitinho o jogo, né, velho? Mano, não veio paciente à noite, vocês perceberam? Tipo, a gente tem toda uma estrutura pra receber o pessoal ao longo da noite e não vem ninguém. Mano, 19 salas ociosas durante a noite. Sério, eu vou demitir todo mundo noturno, velho. Vamos ver se vai vir paciente agora. Só tem médico. Nunca vi um hospital que só tem médico? Que isso? Paciente com diagnóstico incorreto retorna. Ele piorou porque foi tratado com diagnóstico incorreto. Oh, meu Deus. Vou colocar pra eu mesmo acompanhar esse aqui. Vambora. Contusão de tornozelo. É, mas tá aqui, ó. É 100% de contusão. Beleza, ele tá machucado. Pomada anestésica, meu irmão. Pô, mas o tratamento é esse, querido? Você quer o quê? Analgésico, mano. Tem que ser analgésico. Dá orientações pra ele e pomada. Vai resolver. Procedimentos programados terminaram. O último foi pomada anestésica. Ele está aguardando você planejar outro tratamento ou mandá-lo pra casa. Pode ir pra casa, filho. Pode ir pra casa. Como libera você? Por que que não rolou analgésico? Não pode mandar ele pra casa? Vai, tá com alta. Tira esse paciente daqui, mano. Ele torceu o tornozelo. Como os caras não sabem diagnosticar o tornozelo? Meu Deus, velho, que caos esse hospital, mano. O pessoal tá aqui, ó. Já tô vendo aqui, ó. Tem, mano. Tem a Dana Davis. E a Elizabeth Lopes.
Fazendo o mesmo trabalho. Bom, tudo bem que tem bastante gente. A gente já liberou umas salas aqui e tal. Ah, sabe que dá dinheiro nessas paradas de hospital? Máquina de comida, velho. Pô, a gente tem que dar um jeito de arrancar dinheiro da galera. A galera fica um tempo aí, entendeu? Cadê? Como que eu ponho na sala de espera lá? Rádio, mano. Ai, pera aí, eu não lembro como é que faz isso. Cadê? Aqui é a sala de espera, não é? É aqui, ó. Aí, boa, mano, ó. Então, tipo, a gente coloca uma maquininha de fila. Vai fazer muito mais sentido, as coisas vão funcionar melhor. Uma TV de informações aqui. E uma maquininha de salgadinho, mano. Porque aí, tipo, os pacientes ficam comprando salgadinho, tá ligado? Confia. O negócio é esse, mano. Você presta, a galera vai ficar saudável. Pô, mal fome. Vai comer um salgadinho. Pá, tá ligado? Eita. Nada demais. Segue o baile. Vamos ver se vai fechar o dia no saldo positivo, mano. Se a noite for aquele marasmo de novo, vou ser obrigado... O que tá rolando aqui? Ferimento na perna, movimento limitado, hematoma, dor. Ixi, pode ser tanta coisa. Segue o baile. Nosso fisioterapeuta não são dos melhores não, mas tá indo. Quero muito ver como é que vai ficar meu saldo. Mano, eu vou demitir a galera, velho, à noite. Não tem necessidade de ter técnico, não tem nada. Só no máximo uma equipe de emergência aí, tá ligado? Enfermagem. Enfermagem e emergência. Ai, tinha uma máquina de snacks ali, ó. Eu não sabia, não. Esse hospital é muito grande, velho. Eu queria construir meu hospital. Peguei um... Mano, mas calma aí. Vamos ver se eu consigo salvar isso aqui, ó. O dinheiro tá entrando. Longa espera. Leito necessário para exame. Radiografia do membro inferior. Está ocupado ou seus funcionários estão atarefados por um longo tempo. Cadê você, meu irmão? Ele tá puto, velho. Deixa amarelo aqui. É esse aqui, né, mano, ó. Internação no polinã. O que tem? Fratura simples. Tala de gesso ou fratura simples da tíbia. Mano, já pode diagnosticar essa parada e dar tala pra ele. Não precisa perder tempo com esse mano, não. É ele mesmo, não é? Marcelo Nogueira, ele mesmo, ó. Já passei o tratamento pra ele, pode ir lá. Cadê? Deixa eu ver o Marcelo, ó. Tão engessando a perna dele. Pior que é uma internação, mas eu não tenho politrauma, entendeu? Aqui no hospital, pelo jeito. Será que ele foi pro segundo andar, ou eu tenho? Não, tá rolando a radiografia ali, ó. Show! Errado! Puta que pariu. Puta vida, deu merda. Mano, eu avaliei errado. Mas é a mesma coisa, gente. Tala gessado, ó. Ele já tá com tala. Por que que tá colocando ele na semi-intensiva, velho? Não tem a menor necessidade de colocar esse cara na semi-intensiva, mano. Bom, deixa eles tratarem aí, tá safe. E aí, ó, de noite, tá ligado? Vamos ver... Ai, encerrou o dia, deixa eu ver. Beleza, já arrumamos, eu acho, hein? Ó. Não arrumamos não, ainda tá foda de grana, gente. Ainda está foda de grana, mano. A gente tirou 9 mil de dinheiro, mas só de salário do ambulatório foi 6.500. Aí o plano de saúde deu mais 12 mil. E aí a gente teve salário de internação de 7 mil. Total, não, azul, velho. Tá safe. O problema é a noite mesmo, mano. Eu não sei se tem a necessidade de ter uma equipe de noite, tá ligado? Talvez não, mano. Porque, tipo, não vem paciente de noite, tá ligado? É muito pouco, mano. Cadê meu quadro de funcionários? Mano, precisando demitir todo mundo à noite, velho. Pensando aqui, ó, por exemplo, médicos. Beleza, um médico de dia e um médico de noite, ok. Enfermeiros, um enfermeiro de dia e um enfermeiro de noite.
Ah, mano, só tem. Então, mas que coisa louca, né, mano? Ah, tá, é porque ele precisa clicar aqui, né? Pera aí. É, aqui que tá foda, mano. Aqui tá na emergência, tem muita gente, velho. Vamos lá. De noite a gente tem duas estudantes de enfermagem, mano. Sem necessidade nenhuma. Pode demitir as duas. Aí tem, quem que é aqui? Tem uma médica, a Carol Jackson. Ela é medicina geral, trampa à noite. Beleza, é o que a gente precisa, velho. Vai você ver, ó, um monte de gente aqui. Que isso aqui? Um monte de zelador noturno. Não, gente, pelo amor de Deus. Pode demitir dois zeladores noturnos. E um diurno também. Beleza, radiografia, velho. Radiografia não tem a menor necessidade de ter zelador na madruga. Pode sair fora. E também, consequentemente, mano. Não, radiografia deixa um técnico. Beleza. Aí, laboratórios, mano. Laboratórios é um bagulho que não vai funcionar de noite, não. E aqui, o que que é isso aqui mesmo? Centro de tratamento, CTI, centro de tratamento intensivo. Um zelador, um enfermeiro. Enfermeiro especialista durante o dia, adjunto durante o dia, adjunto durante a noite. Não, à noite, mano, só um enfermeiro segura as pontas. Pode sair o médico, o adjunto. Cadê? Zelador. Tem só o zelador da noite, já não tem zelador de dia, beleza. Eita, olha aqui, velho. Eu não vi que na ortopedia tinha uma galera, mano, uma galera. Ó. Por exemplo, já tem dois ortopedistas, cirurgião, sai um durante o dia. Nossa, tem uma galera. Mano, tchau, velho. Vocês estão muito loucos. É por isso que esse hospital faliu, mano. É muita gente que não trabalha, velho. Chefe de sessão, dois chefes de sessão. Pra quê, mano? Um é outro. Meu amigo John White, 68 anos, 620 de salário, mano. Meu amigo. O hospital tá falindo por causa de excesso de gente, velho. Que loucura. Não, gente, pera aí, vocês estão muito loucos. Olha aqui, velho. Olha o tanto de enfermeiro especialista, mano. Vocês estão loucos. Não, tchau todos, tchau todos. Ninguém vai chegar durante a noite, não, guys. Confia. Que cara, que maluquice. Mano, a lista de corte tá braba. Não, enfermeiro especialista, um só tá ótimo. Por que que não tá saindo, Paul? Lisa Martinez. Enfermeira residente. Tá aí de novo, noturno. Tchau. Frank. Técnico. Tchau. Não, meu técnico do dia não. Técnico da noite. O Casey. Olha, mano, tanto de zelador. Velho, vocês. Mano! Não, da noite todos. Tchau. Demite todos. Nenhum do dia também, demite, mano. Tive que fazer a limpa, guys. Vamos ver se agora melhora a economia do hospital. Eu sou mão de ferro nesse hospital. Vamos ver se agora vai, mano. Olha a galera que eu demiti aqui em cima de mim. Não, vocês estão bem loucos. Vocês estão bem loucos. Não faz o menor sentido do jeito que esse hospital tá indo. Olha, eu posso contratar 200 e poucas pessoas. Acho que tinha 60 quando eu comecei. Agora tem 25, velho. Deixa eu ver esse mano aqui que eu tava tratando. Como é que ele tá? Longa espera pelo transporte. Há suficientes enfermeiros livres para transportar paciente? Tem. Pode esperar. Cadê a Terezinha Vieira? O que a Terezinha tá esperando? Já sabemos que ela tem fratura da diáfise de clavícula. Ela precisa fazer uma cirurgia. Longa espera pelo exame. Vai demorar mesmo, gente. Tá assim. Tempo de espera alto mesmo. Ela tá esperando internação. Ah, então, de noite não vai ter nada mesmo, não. Eu demiti a galera da noite. Vamos ter que esperar até de manhã. O jogo tá mandando alerta aqui, ó.
Pessoal noturno, ele tá me cobrando de ter enfermeiro noturno. Mano, na moral, nem ligo. Pode ir embora. Mano. Sim, pode ficar tranquilo aí. Vai demorar mesmo. De manhã alguém te pega. Tá todo mundo deitadinho, descansando, ó. O Michael Young tá ali, qualquer coisa. Mano, será que uma enfermeira noturna resolve a minha situação? Aí, vamos lá, vai. Uma enfermeira noturninha, eu vou contratar, hein? Enfermeira. Das boas, vai. Contratei. Contratei, vai. Só pra evitar isso aí. Ai, tá indo, ó. A enfermeira já chegou já. Ué, mas. Porra, a enfermeira. Eu contratei a enfermeira. Contratei a enfermeira pra não fazer nada, velho. Ah, foi assistir TV. Mano, a galera é aqui muito louco, né, velho? Olha, Terezinha, deixa eu ver você. Ela tá esperando. Mas ninguém leva a Terezinha. Ainda não liberei os eventos. Daqui a pouco tem eventos pra liberar, tá ligado? 7 da manhã. Boa. Ok, agora vai chegar a equipe da manhã. Beleza, agora tudo vai rolar. Mano, a mina chega no trampo. A primeira coisa que ela vai fazer é assistir TV, velho. Meu Deus, mano. A galera tem que parar de assistir Grey's Anatomy, mano. Beleza, vai começar a chegar paciente, hein? Vamos ver. Nossa, falta uma galera aqui no, no, na, na, no, na fisioterapia. Eita, nós. Gente, por favor, faz todos os exames. Vamos garantir que a pessoa tá bem. Faz uma radiografia e faz um diagnóstico. Não quero mais erros, não. A paciente voltou com um diagnóstico incorreto, entendeu? Porque se eles diagnosticam errado, a pessoa volta pior. Aí, ó, revelou um novo sintoma, contusão do antebraço. Aí, ó, sabemos 100%, entendeu? Beleza, agora vamos lá. Qual que é o tratamento disso aqui? Pomadinha, velho. Pomadinha anestésica, show. Quer ver, ó? Vamos ver o tratamento dela. Da Ingrid Lopes. Aí, ó, tá pronto pra ir pra casa, o Marcelo. Pode ir pra casa, Marcelão. É nóis, irmão. Vamos ficar aqui de olho de novo na Ingrid. Tá esperando aqui, tá aguardando. Daqui a pouco alguém vai passar a pomadinha nela aí. Mano, agora o jogo vai, velho. É só durante a noite. Durante a noite é meio caótico. É meio caótico, entendeu? Mas eu acho que a gente arrumou as coisas, mano. Só que eu tô um pouco preocupado, eu confesso pra vocês. Pronto. Terminaram. Último diagnóstico, você pode mandar pra casa. Por que ela não pode fazer pomadinha anestésica? Consultório médico, sala de observação, centro de trauma, nananã. Então eu queria que ela fizesse a pomadinha, entendeu? Não vou mandar ela pra casa, não. Bom, mandar ela pra casa, dane-se. Ninguém tá atendendo ela, vou mandar ela embora.
Tá rendendo, hein, mano. Já vamos por 80k já, velho. Já consigo pagar minha dívida. Mas vou segurar. Quando eu bater 100k, mano, de dinheiro, a gente vai quitar essa dívida do hospital, velho. É agora. Eu lidei bem com o meu hospitalzinho aqui, entendeu? Eu não construí, não sei exatamente o que rola em cada uma das partes, mas eu cuidei do quadro de funcionários. Acho que essa é a parada. Expediente encerrado. E ainda vi um cliente, um paciente na espera. Faz parte. Beleza. Deu 6 da tarde, encerrou o expediente, começa o tratamento noturno. Mano, já deu pra alinhar as finanças do hospital, velho. Era isso que eles queriam, que eu alinhasse as finanças do hospital, entendeu? Eu salvei um hospital da falência, mano. Beleza. Deu muito certo, manos. Cadê as finanças? Vambora, velho. Vambora, mano. 14 mil de lucro, filho. Bom, e é aqui que a gente vai terminar esse vídeo, guys. Essa é a parada. O que você acha? Que vai dar super certo ou super errado? Deixa aí nos comentários. Vocês que manjam do jogo podem me dar umas dicas também. Espero que tenham gostado. Esse é o jogo. Eu queria muito ter começado um hospital do zero, construindo ele. Mas o jogo já me deu esse hospital aqui pra gente cuidar, entendeu? A primeira missão. Mas eu achei bem legal. Como será que eu salvo? Deixa eu salvar ele. Patifo Hospitalar. Salvei o jogo, certo? E aí eu vou lá pro menu. Porque na verdade eu realmente, ó, eu cliquei novo jogo e vim aqui, né? Campanha 1, depois os tutoriais e é isso. Então aí depois que a gente acabar ela, a gente libera a campanha 2 e a campanha 3. E tem os desafios também que são com os hospitais montados, é engraçado. Mas tem o sandbox, né? Que eu pego o negócio aí do vazio, ó. O campinho vazio mesmo. E os cenários, talvez DLC que dê pra baixar. Talvez tenha mais coisa na oficina do game, eu não sei como é que é, tá ligado? Mas eu vou explorar um pouco melhor. Vocês que manjarem, vocês podem também mandar, como eu falei aí, nos comentários. E no mais é isso, gente, que isso. Realistic Core Collapse. Que loucura, que loucura. Então é aqui que a gente vai terminar esse vídeo, espero que vocês tenham gostado. Talvez eu jogue o Two Point Hospital também. E eu tô ligado que esse pai ele tem mais a ver com o que eu tava acostumado. Mas por enquanto já foi legal. Cuidamos de umas emergências. É isso, espero que tenham gostado. Um beijinho nessas bundinhas. Tamo junto, até a próxima e tchau.